Em noites frias e sombrias, vós aqui estás, com cânticos tristes, o luar reluz em vossos olhos o desprezo que um dia sofreu. E agora, com uma memória de sofrimento, só lhe resta o vazio e o que viveu no passado. A cabana do medo 3, vós não entrarás aqui. Pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês aí de Ulisses Deadline. Pessoal, hoje tem vídeo pancada pra vocês, certo? Tá? Vou estar falando o nome de algumas pessoas aqui que estão ajudando aí, tá? Com muitas coisas. Não é porque eu vou estar falando o nome dessas pessoas, pessoal, que as outras não têm valor, de forma alguma. Todos vocês têm o mesmo valor, tá? Aqui no canal do Memória. Certo? É que muitas pessoas me pedem para estar falando o nome, para mandar um salve. Pessoal, vou estar fazendo uma lista gigante, onde eu vou ter que fazer um dia um vídeo aqui falando para todos vocês. Então eu espero a compreensão de todos vocês, certo? Que entendam, que muitas pessoas, Ulisses, manda um salve lá para mim, tal. Às vezes a gente até na estrada acaba encontrando, igual aconteceu outro dia, encontrei com um rapaz, ele veio perguntar uma informação para mim, para onde ficava tal cidade. E quando eu fui falar pra ele, que ele pediu pra estar parando ali, ele tava com a carreta parada, quando ele pediu a informação, ele me reconheceu, cara do céu, pede pra dar salve, um monte de gente pede, muitas pessoas que vêm aqui no meu PV, Ulisses, manda um salve. Gente, eu espero que vocês entendam que todos vocês, têm um valor gigantesco em meu coração, um valor sentimental muito grande, tá? Gosto demais de todos vocês, leio o comentário de todo mundo, tá? Gosto de todos vocês, agradeço pelo carinho, eu tenho um reconhecimento com certeza de todos vocês que vão lá, deixam aquele joinha, certo? Deixam aquele joia, fortalece compartilhando. Pessoal, todos vocês estão aqui no meu coração com certeza e é por isso que eu vou nesses lugares e faço tudo isso e passo o que eu passo, tá? Porque eu vejo aí muitos vídeos que eu tô lançando vídeo pra caramba. Tem pouca visualização, certo? Muitas pessoas assistem e não deixam o joinha, tá? Então, por favor, pessoal, vamos lá, dá uma força pro canal. Deixa o like aí, pessoal. Compartilha o vídeo, vamos ajudar o canal a crescer. Tem vídeo meu antigo que eu vejo lá, tem poucas visualizações pela quantidade de gente inscrita no canal, pessoal. Então vamos lá, fortalece, ajuda com isso, tá? Eu vou estar falando o nome de algumas pessoas aqui que estão ajudando com algumas coisas para vocês entenderem como isso é bom, tá? Por exemplo, a Dalila, ela cuida do grupo e apoia, de apoio, tá? Ela cuida do grupo de apoio. A Elisângela e o Marcos incentivam no chat e no grupo de memória, tá? A Lu sempre manda as análises de prints dos melhores momentos dos vídeos. A Mariana, ela divulga as páginas do Face compartilhando para 200 pessoas diariamente para tentar captar inscritos. Pessoal, olha isso. Tá? A Vivi ajuda bastante no Face com as mensagens que chegam e auxilia o Michel que ajuda por publicações duvidosas. Tá? Então essas pessoas elas estão fortalecendo mesmo o canal, estão ajudando, tá? Porque eu sei que elas fazem de coração. Então pessoal, eu agradeço a todos vocês que ajudam mesmo. Tá? Se eu não citei nome das pessoas aqui, mas todos vocês estão aqui no meu coração e fazem parte dessa família que é o Memória Sobrenatural, tá? Todos vocês mesmo, lá no chat, quando vocês ajudam lá, fortalecendo com alguma quantidade de dinheiro, porque é preciso para muitas coisas aqui, até o canal ter um desempenho melhor, tá? Para todos vocês mesmo, e aquelas pessoas mesmo que não conseguem estar ajudando, também estão aqui no meu coração, eu adoro todos vocês. Espero que vocês entendam, tá bom? Porque todos vocês estão aqui no meu coração, eu gosto de vocês demais, demais mesmo, tá? Comentários de vocês são maravilhosos, sempre tem aquelas pessoas
que mesmo quando começa o vídeo já dá dislike, porque infelizmente são pessoas de mentalidade pequena que não vale a pena nem a gente dar a intenção a essas pessoas, tá? Pessoal, o vídeo tá pancada, certo? Muito obrigado por todos vocês. Tô soltando vídeo todos os dias pra vocês, certo? Porque eu curto vocês demais. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Faz tempo que eu não venho aqui, hein, pessoal. Opa, opa, opa. Eu peço licença aqui do local. Bem aberto o foco aqui, pessoal, pra pegar tudo aqui, ó, certo? Olha isso, cara, faz muito tempo que eu não venho aqui. Eu vou ajeitando o foco aqui conforme a necessidade que a gente precisa, pessoal. Levanta a cabeça, a própria lanterna dá uma fechada, tá? Cara do céu. Eu peço nesse momento,
que é que esteja... Olha isso, olha isso. Olha isso, ó, começando, ó. Eu tô sentindo aqui, olha isso, pessoal. Eu tô sentindo aqui, tá? Eu tô sentindo aqui no local, certo? Eu peço que há aqui nesse local. Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Cara, olha o luar que tá lá no fundo, pessoal. Vou tentar buscar pra vocês aqui, ó. Opa, opa, cara do céu, olha isso, cara, olha isso, pessoal, cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Cara do céu, olha isso, cara do céu, olha isso, pessoal, cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu, olha isso, ai minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal, cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui? Olha isso, cara. Cara, olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Ai, é muito pesado. É... Opa, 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 opa. Minha nossa, cara do céu, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha aqui, pessoal, pra vocês verem como é que enruga o couro, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, pessoal, pra vocês verem como é que enruga o couro aqui dentro. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, eu tô comendo terra aqui, pessoal. Cara do céu, pessoal, a sensação de que tem algo que vocês não têm noção muito próximo a mim, muito próximo, e as coisas que eu acabo escutando mentalmente, vocês não têm noção. Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local, eu peço que vós se manifeste aqui pra mim nesse momento, eu peço que vós apareça pra mim aqui e que entre em comunicação comigo mentalmente e diz algo para mim, para que eu entenda o porquê da vossa presença aqui ainda nesse... Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Olha isso, cara.
Cara do céu! Ai, minha nossa! Cara do céu! Olha isso! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara do céu, você é louco! Cara, é impressionante! É impressionante, pessoal! Cara, é impressionante a energia do local, tá? Isso desgasta muito pra tá fazendo uma filmagem dessa forma, tá? Cara, vocês não têm noção quando as coisas acontecem. Embrulha o estômago, desgasta. Opa, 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 eu vi alguma coisa aqui, ó. Eu vi alguma coisa que passou aqui do meu lado. É isso aí, pessoal, tô finalizando aqui, tá? Cara, a energia é muito forte aqui do local. Espero tá retornando aqui e trazendo o gravador aqui pra conseguir alguma coisa pra vocês. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.